minha história abriu, abriu. São 25, Damião. São 25, Damião. São 25, Damião. São 25, Damião. Cadê as palmas? Oh! O povo de pé, o povo aplaudindo. Cadê as palmas? É, Gleitson, vamos mostrar a raça desse boiadeiro no replay. Que montaria histórica. Olha o tanto que a égua pulou. Observa como ele sobe bem alto do arreio, porque a égua está fazendo tudo que ela sabe para derrubar. E ele só pensando, é mais de 3 mil reais por segundo, eu não posso cair. Olha a altura que ele vai. Ó. É um herói ou não é? É como o Gleitson disse, ele está bailando em cima do cavalo. Parabéns, boiadeiro. Bye.